Hoje eu trago uma das soluções das mais interessantes que eu conheci no que diz respeito a gravações de podcast. Isso aqui é pequenininho, portátil, você consegue levar junto com seus microfones para qualquer lugar e vai ter uma verdadeira estação para gravação de podcast com qualidade. Eu estou falando do Zoom P4 PodTrack e é ele o vídeo de hoje. Bom, pessoal, estou aqui gravando um sampler de podcast com o P4 PodTrack da Zoom. E eu estou gravando também com um microfone dinâmico da Zoom, o Zoom ZDM1. Esse microfone aqui muito legal, vou deixar o link na descrição porque eu já fiz review dele, um preço incrível já no Brasil, então é bem bacana. Eu estou gostando demais desse aparelhinho aqui, pequenininho, que faz podcast muito, com muita competência. Thiago, me diz aí o que você está achando desse aparelhinho aqui. Olha só uma coisa. Esse P4 Track está lidando muito bem com o SM7B, que é um microfone dinâmico que exige muito ganho dos preamplificadores e geralmente vem muito chiado junto e ele não está com o Cloud Lifter ligado. Então, estou achando esses preamplificadores muito competentes, muito potentes, está lidando muito bem, estou gostando demais. Olha só a qualidade que está gerando aqui desse podcast. Então, para mim, já está aprovado. Muito bom, vamos bater palmas aqui, porque obviamente o produto é de primeira e eu estou gostando demais. Isso aqui foi um teste então de podcast com dois microfones super bons e o aparelhinho aqui que é de primeira. Até a próxima. Pessoal, bom, acho que nada melhor do que já mostrar de cara do que isso aqui é capaz. Vocês viram aí a qualidade que isso aqui consegue desempenhar no quesito aí a gravações de podcast. O negócio foi feito, construído para isso. Vamos lá, deixa eu falar um pouquinho sobre ele. O que consiste isso aqui? Consiste em quatro entradas XLRs balanceadas para você colocar microfones, tanto microfones dinâmicos, que não necessitam de Phantom Power, como microfones, por exemplo, condensadores, que exigem ali uma alimentação Phantom Power. Você vai ter quatro entradas aqui suficientes para colocar, então, quatro microfones de uma vez e poder até gravar, então, um podcast com quatro participantes. Todos eles com seus knobzinhos aqui, os botõezinhos de ganho individualmente para cada microfone, para você regular os volumes aqui dos ganhos de cada microfone individualmente. Na parte de trás você tem aqui quatro saídas para headphones, para fones de ouvido, e você vai também ter os quatro knobzinhos aqui para controle de volume para cada participante, onde cada um com o seu fone de ouvido vai poder deixar na altura que desejar, na altura que for mais confortável e separadamente um do outro. Então olha só que estaçãozinha feita para isso, construída para isso, tão bacana. É pequenininha, construída de uma forma simples para resolver esse problema numa situação de podcast. Vamos lá, outras coisas aqui. Embaixo dos knobzinhos de volume de ganho, você tem as chavinhas seletoras para microfones dinâmicos e microfones que necessitam de Phantom Power. No canal 3 e no 4, você tem a opção de ligar um celular. Tá? Então, se você colocar a chavinha voltada para o celular, você vai poder, num podcast, receber uma ligação. Você pega o seu celular, você vai conectar nas entradas aqui do aparelho para poder fazer essa conexão com o celular, e aí um participante remotamente que estiver ligando para você ou vice-versa vai poder participar, por exemplo, de um podcast, como acontece aí em diversas rádios, enfim, diversos podcasts que às vezes alguém entra participando por telefone. Ele vai ter uma função aqui para não deixar acontecer aquela reverberação e aquele loop infinito que não acaba mais, que é indesejável totalmente e que mataria com o podcast. Ele tem uma função aqui que você habilita e isso não vai acontecer. Então foi pensado para isso. E no canal 4 aqui você vai ter uma chavinha que você vai poder, caso ligado nessa última opção, você vai poder transformar o seu P4 PodTrack aqui em uma interface de áudio no seu computador. Eu liguei isso aqui no meu iMac, rapidamente o iMac reconheceu isso aqui como uma interface de áudio, eu selecionei a entrada de áudio e a saída de áudio UP4 e ele passou a ser então a minha interface de áudio. O microfone que eu estiver usando plugado aqui vai ser o microfone que vai estar
conectado no computador para qualquer tipo de chamada, Skype, conversas, conferências, enfim, lives que você estiver fazendo com o seu computador, vai funcionar tudo normal aqui, sem problema nenhum. Outra parte super interessante são esses soundpads aqui, 4 botões físicos para você colocar vinhetas, colocar aqueles sons característicos de podcast para dar uma dinâmica maior naquela conversa. Já vem diversos aqui setados nesses soundpads que você pode trocar, intercalar, já são sons que já vem aqui nesse Zoom, que já faz parte aqui, que você pode usar livremente normal nos seus podcasts, e você pode obviamente deixar ele com a sua cara, colocando os seus próprios sons, importando aqui para dentro, e vai utilizar o seu som para ficar aquele podcast com a sua cara. Então são botões físicos que você aperta e ele vai soltando essas vinhetas, esses sons, esses aplausos, enfim, o que você desejar. Então uma estaçãozinha aqui minúscula com tudo isso aqui na palma da sua mão. O display do produto, ele é pequeno, discreto, de fácil entendimento. Você navega pelo menu em poucos minutos mexendo, você passa por tudo que tem nele de uma forma fácil, é muito, muito simples de você usar, e você tem algumas configurações. Na parte do microfone, você tem algumas features que você pode habilitar, como por exemplo, low cut, se você quiser cortar aquelas frequências indesejadas ali que pode atrapalhar dependendo da situação onde você está gravando o seu podcast, ou dependendo do tipo de microfone, do tipo da voz da pessoa, você pode cortar algumas frequências aí com esse low cut, e acionar um limiter, por exemplo. Limiter é aquilo que não vai deixar nada exceder do 0 dB e não vai deixar clipar, né? Um som, quando clipa, ele estraga, ele fica ruim e vai ser indesejável aquilo. Então você pode usar esse limiter, que é um limiter eletrônico, ele vai funcionar muito bem caso você queira deixar habilitado, para evitar que alguém em algum momento ali dá uma risada muito alta, algum grito, alguma coisa que excedeu aquilo que você configurou como natural da pessoa falar no microfone. Você pode habilitar essas duas funções em todos os canais aqui de microfones que tiver plugado no produto. Parte de gravação vai ser feita aqui na lateral, você vai poder colocar um SD, um cartão SD, e vai fazer todas as suas gravações nesse cartão SD. Aqui com o menu você pode também escutar a gravação depois de terminada, você pode deletar, formatar o cartão, tudo aqui no aparelho. O que eu gostei desse produto? Eu gostei da entrega, da forma que a Zoom aqui entrega esse formato final. Ele vai te entregar um arquivo totalmente pronto, já mixado da maneira que você desejou e que você escolheu, ou seja, exatamente uma gravação ao vivo daquilo que você fez, exatamente como você deixou o som, e vai te entregar também canal por canal separadamente, o canal do microfone 1, do 2, do 3 e do 4, e também do soundpad, ou seja, dos sonzinhos das vinhetas. Você vai ter todas essas faixas separadas e você pode, numa pós-produção, num programa de edição, equalizar melhor, com mais calma, todos os volumes, inclusive das vinhetas, e depois fazer uma edição de tudo isso com uma qualidade ainda mais segura ali, ainda mais equilibrada. Então, super legal. Você pode usar já pronto de uma vez, se seu objetivo for rapidez, se você teve ali a capacidade de deixar tudo ajustadinho, legal. Caso contrário, você pode usar individualmente depois no programa, separar tudo direitinho e ajustar cada volume para deixar um podcast perfeito no final. O que eu notei é que a taxa de amostragem, né, desse produto aqui é de 44 kHz e 16 bits. Ele entrega esse arquivo WAVE desta forma. É um arquivo já muito bom, não sei porque não veio com 48, que já é o formato do vídeo, e ele não vai gravar em 24:96, mas mesmo assim a qualidade, acho que vocês escutaram aí, deu conta do recado tranquilamente. Acho que passa assim, sobrando para você criar podcast de qualidade, seja para o que quer que você, para onde você vai transmitir esse podcast. O negócio funciona muito bem. Formas de alimentação aqui. Como é que você vai energizar isso aqui? Você pode energizar
com esse USB tipo C aqui, DC 5 volts, você vai colocar numa tomada com carregador de celular, por exemplo. Você vai conseguir energizar isso aqui sem tempo, sem preocupação dele desligar. Então você tem essa primeira forma. Você tem também como energizar através de power banks. Com essa mesma entrada USB tipo C, você ligar um power bank, você vai ter horas e horas aí para utilizar o produto. E na parte de trás, tem lugar aqui para colocar duas pilhas, né, que você pode colocar dois As aqui, e você vai ter também essa outra forma de energizar. Bom, pontos positivaços aqui do produto. Eu gostei demais dos pré-amplificadores. Tocou legal o SM7B sem problema nenhum, sem eu precisar ligar Cloud Lifter, nenhum pré-ativador ali para dar ganho de decibéis limpo, nada. O pré-amplificador é potente, poderoso, então eu gostei demais. Isso aqui vai funcionar então com qualquer microfone. Se levou isso aqui, vai levar qualquer um sem chiado, sem problema nenhum. Gostei bastante dos knobzinhos aqui, ele te dá precisão para você regular o volume de cada microfone no volume exato que você quer. Os knobzinhos são pequenos, mas muito bem feitos. E os knobzinhos aqui, os botõezinhos do fone de ouvido, a mesma coisa. Ponto negativo, eu diria que a construção. Ele é todo de plástico, né? É um produto todo de plástico, muito bem feito, plástico inclusive bonito e tal. Inclusive ele fica na mesa muito bem paradinho, sabe? Tem umas boas. Ele é emborrachadinho, ele não desliza na mesa, o negócio foi bem construído. Mas ele é de plástico, então se ficar caindo no chão, vai dar problema, você vai ter problema com o produto. Tem que tomar um cuidado extra nesse sentido. Ele tem também uma opção que é vendida separadamente para você poder conectar celulares aqui através de Bluetooth. Aí você não precisaria de cabo, e esse produtinho ele não vem, ele é vendido separadamente. Isso aqui podia vir junto já, ia ser uma feature bem legal, mas é separado. E de resto, pessoal, o produto aqui tá excelente. Ele tem botões também para mutar, se você quiser, às vezes, tirar o áudio de alguém que não para de falar, um tagarela ali, você consegue mutar individualmente, soltar quando você quer cada um, com os botões aqui que ele tem nele. O negócio, pessoal, eu achei, assim, fantástico. Olha o tamanho disso aqui, olha a qualidade que gerou. Aliás, os produtos da Zoom, né, eles só me impressionam cada vez mais, eu gosto demais, e pretendo trazer mais vídeos aqui pro canal. Então é isso, Zoom BR, brigadão mais uma vez por ter disponibilizado aqui para eu poder criar esse vídeo review. E é isso aí, me diz o que você achou, eu fico por aqui. Você curte conteúdos como esse? Você gosta? Se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo. Até mais!